da Herbie. Não enxergo. Na sexta, dancei, coloquei até 6 horas da tarde. Na verdade, já tá vendo. Mostra aí o seu bate, meu amor. Obrigada. Gente, agora estamos indo pro hotel. Uhul! O desespero. É, a gente vai pro hotel agora. Agora são 11h45. E é isso. A gente tá cansado, porque a gente andou bastante de bicicleta e foi ótimo. Foi maravilhoso, né, amor? Foi muito bom. Amor, tá bom o vinho. Fica tranquilo. Indo almoçar agora. Sim. Muita fome. Muita fome.
Esse edredom aqui também queria. Quê? Só? Nossa, que cuidado disso daqui. Nossa, essa daqui eu amei, ó. Essas ampulhetinhas aqui eu vi no site. Que lindo. Roupa de cama azul, eu acho a coisa mais linda. Beatriz? Voltando pro hotel com comprinhas. Estamos cansadinhas. Estamos cansados na vida. Oi, gente. Estamos aqui agora no hotel já, porque estamos cansados. A gente preferiu ficar aqui hoje. A gente vai pedir um delivery, né? Foi isso que a gente decidiu? Sim. Porque amanhã a gente sai. Porque a gente tá cansado, que a gente acordou cedo, a gente ficou no parque, a gente já fez a muita coisa. Foi, e a semana foi cansativa. E eu vou mostrar as minhas comprinhas! Gente, tava tão animada pra ir na Sephora. Sephora, eu falo Sephora, que é mais fácil. E comprei coisas. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei, tá? Pois é legal mostrar comprinhas que vocês também gostam de ver, assim como eu, né? Comprinhas. Eu comprei uma Tangle Teaser, gente, porque tava querendo muito investir nela faz tempo. E aí o moço me explicou lá que essa daqui é pra tanto pro cabelo seco quanto pro cabelo molhado, então eu adorei. E ele falou que pro meu cabelo teria que ser de cabelo fino e frágil, porque também tem pra tipos de cabelo. E eu não fazia ideia, eu sabia que tinha pra cabelo seco e molhado, mas eu não fazia ideia que tinha pra tipos de cabelo também. Então eu tô muito feliz, sério, foi um ótimo investimento e ela é linda, já que eu mostro mais detalhes dela. Comprei o contorno da Hair Beauty, que eu tava assim, gente, ansiosa, tipo, muito, muito, muito ansiosa pra comprar. Amor, tira a tampinha aqui pra mim, por favor. Cuidado. Sério, gente, eu tô muito feliz, a embalagem é a coisa mais linda e a cor dele é a Repsol.
E aí também comprei o Lip Oil da Hair Beauty, porque ele é simplesmente perfeito também. E eu já testei lá na loja e eu gostei muito dessa cor Affection, que ele fica um vinho, mas ele fica um vinho mais claro. E eu já vi que dura muito, muito, muito. Então eu amei, amei muito. Aqui é a escova, gente. Coisa mais linda, rosinha, que eu queria mesmo. E ai, muito, muito linda. Perfeita. Tá aberto. Quase caiu. Sushizinho, uhul. Cara, esse corredor aqui dá medo? Sozinho? Peraí, deixa eu ver. Tá. Não, já ia abrir. Caraca, que difícil. Eu não sei o que é comum. Faz assim, né? Faz assim. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless because I let you down. I hope there's some way I can make it alright. Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to walk. Gente, essa mala maravilhosa que eu tô usando é da Go Case. Ela é minha parceira de muito tempo aqui no meu perfil, do meu canal. E eu sou completamente apaixonada porque ela é toda estruturada. Ela, inclusive, ela tá toda suja porque eu uso muito. E aí eu trouxe pra essa viagem, ela tá aqui, ó, quase transbordando, quase não consegui fechar. Porque, realmente, eu uso ela pra tudo. Eu uso pra final de semana, uso pra viagens, uso pra absolutamente tudo, porque ela é perfeita. E ela é toda personalizável. Eu coloquei as minhas iniciais e tem vários modelos no site. Essa daqui, no caso, é a bolsa Joy. Mas, em breve, eu vou receber a bolsa Joy Pro, que ela é mais estruturada ainda e eu mostro pra vocês. Só que eu quis mostrar porque, sério, eu sou apaixonada por essa bolsa. E aí, eu também uso muito essa daqui, que é a bolsa Tote Daily. Ela tá esgotada no momento, mas eu queria mostrar, porque ela também faz parte do meu dia a dia. E o que não pode faltar nunca é a minha garrafa de água também da Go Case. Essa daqui é de 1 litro e ela tá salvando a nossa viagem, porque a gente deixa a água aqui e ela fica gelada o dia inteiro. Ela fica gelada até 24 horas, então assim, tá sendo uma mão na roda. Eu já uso ela no meu dia a dia pra tudo. Ela já é minha maior companheira, mas nessa viagem ela tá salvando, literalmente salvando a gente. E outro grande aliado tá sendo esse carregador portátil, porque ele tá salvando nossa vida, porque a gente tá ficando, tipo assim, o dia inteiro no parque, saindo, na rua, e a nossa bateria do celular não aguenta, ainda mais que eu tô gravando pro canal. Então, ele é perfeito, ele dura muito a bateria, e ele ainda vira uma lanterna se você segurar assim, ó. Ó. Simplesmente perfeito. Eu amo esse carregador portátil. É tudo da Go Case, e a gente tem cupom de desconto em todo o site. O cupom é Júlia. E é isso, gente. Vendo se não esquecemos nada. E aí a gente já tá indo embora, porque hoje vai ser o dia no parque mesmo, de novo. Vamos almoçar, não sei o que a gente vai comer agora, mas é isso, gente. Indo embora, vou sentir saudades, hotelzinho.
Que bonito. Era G3, né? Ah, não, G2. Indo embora, gente. Gente, eu usei o meu lip oil da Hair Beauty e eu estou apaixonada. Apaixonada. Depois eu mostro pra vocês. O nome da cor que eu comprei é Affection. Maravilhosa, maravilhosa. Deixamos as coisas no carro e vamos fazer o check-out pra ir embora do hotel, né, amor? Você só concorda, você nunca tem nada a dizer, você só concorda com tudo que eu falo. Sabor vira. Que açaí gostoso. Quer sentar aqui mesmo, amor? Como é que faz? Indo embora com pipoquinha.
eu e as minhas milhões de bolsas e sacolas. E estou em casa, gente. Nada como estar em casa.